Isangela ngwe tuwe ni mazunwe Uso wadi muka Udiangowe lumoshe Ndiri ndiri ngongo shamye Ndiri ndiri ngongo shamye Watambulo wanga Wivulaze Ndiri ndiri ngongo shamye A nossa sociedade é de construir uma nação onde as pessoas tenham valores, moral, consciência. É esta nação reconciliada. Ponto de ordem do deputado Alexandre Sebastião Ade. Muito obrigado, senhor presidente. Eu peço esse ponto de ordem para dizer que aqui também há ordem dentro do hemiciclo, independentemente da emoção de cada um. E quando se lida com canções, eu acho que o companheiro realmente não sabe o que é isso, que sangueira não aguenta nem mais um. Quer dizer, nós estamos compactos, não podemos aliar com pessoas que pensam diferente. É uma música que surgiu no tempo colonial, onde nós angolanos, segundo os nossos nacionalistas, não tinha muita aproximação com o regime colonial, com os homens da PIB e da IGF. Por isso que diz que Sangueira Anguetre, nem mais um doer. Não é aqui onde os angolanos são uma só nação. Estamos a construir para essa nação e aparecer ainda vestígios do passado. Muito obrigado. O que está em causa é a letra, não a música. Bom, deputado João Pinto, traduza a música para continuar essa intervenção. Obrigado, senhor mestre. Quando Mola Ritmo ou Liceu Vieira Dias faz essa composição, Liceu Vieira Dias era um filósofo. Só quem percebe a profundidade da língua quimbundo, e ele percebe, ele sabe o que está a dizer. A língua quimbundo é uma língua metáfora como o hebraico. Ou seja, que sangranguento de mazundo. Nós não queremos sociedade com gente má, gente que não tem valor. Ou seja, aqui no contexto do clã mazundo, o sapo na tradição, na cosmogonia bantu, simboliza feitiço, maldade. Ou seja, estamos reconciliados, temos valores diferentes.